Uh. Yeah. Fala, meus amigos, Rodrigo, Solo Máquinas Brasília. Dica para quem está começando na área de conserto de lavadora de roupa. Fique atento ao modelo do eixo da sua lavadora Brastemp. É muito comum quem está começando ficar desatento ao tamanho do eixo e depois de montar toda a peça no local, que vai verificar que colocou a peça errada e aí o cesto acaba ficando alto. Então tá aí vários tipos que existem, tá bom? Valeu!